Deus Pai e Nosso Senhor, que de tudo és Criador, que criaste o universo e também cada pessoa, que criaste pais e filhos e os criaste para o amor. Deus Pai, Nosso Senhor, que criaste a mente humana e puseste sentimentos no homem e na mulher, e que a todos iluminas com a tua imensa luz. Escuta esta prece, feita em nome de Jesus. Eis aqui nossa família, orando e pedindo luz. Orando e pedindo bênçãos em nome do teu Jesus, para horas de sucesso e para as horas de cruz. Porque às vezes nós pecamos, viemos pedir perdão. Pelo muito que ganhamos, tens a nossa gratidão. Porque és maravilhoso, viemos te enaltecer. E pelo irmão que precisa, viemos interceder. Nossa família é imperfeita. Temos muito que aprender, mas de amor ela foi feita. No amor queremos crescer. Por isso, Pai de bondade, cada dia mais e mais, aumenta o amor dos filhos, aumenta o amor dos pais. Que sejamos um para o outro. Certeza de mais ternura, que a fonte da nossa casa seja cada vez mais pura. Que saibamos viver juntos, respeitosos e amorosos, pais e filhos educados, seremos esperançosos. Escuta essa nossa prece. Pai do universo e da luz, Pai de todas as pessoas e Pai do Senhor Jesus. Por Ele é que nós ousamos fazer esta oração. Ele é teu Filho querido e o nosso melhor irmão. Pedimos em nome dele, tua graça e teu perdão. Porque nos amas e chamas, e conosco ainda te importas. A família reunida te abre todas as portas. Amém.